Você assiste TV Web Ponta Porã Informa. Notícias, entrevistas, informações e bate-papo. Agradecemos sua audiência. Olá, tudo bom? Boa tarde, né? A você que está nos acompanhando, assistindo aqui na nossa TV Web Ponta Porã. Hoje o programa Potencialize-se, né? É toda segunda-feira, às 18 horas. Você já sabe que nós temos esse encontro marcado aqui, onde a cada semana um tema novo é abordado, um tema de interesse, de seu interesse. E você pode nos acompanhar, pode compartilhar o nosso programa, pode curtir e também pode mandar o seu recadinho, tá ok? Muito feliz em ter você aqui. Aproveite que você já começou a assistir o nosso vídeo e entra lá no Ponta Porã Informa no YouTube e se inscreva no nosso canal. Assim, toda vez que a gente entrar, você será notificado e não vai perder nenhum programa, né? Problema é ruim, né? Nenhum problema. Nós estamos aqui com a nossa amiga Fanny e a Daniele. Eu esqueço o nome da Daniele. Isso que eu falava, que se eu fosse ter uma outra filha, ia ser Dani, né? Que tem até uma música, né? Meninos, muito bom ter vocês aqui mais uma vez. Segunda-feira, infelizmente, nós tivemos um probleminha técnico, né? E não deu para a gente fazer o programa, mas estamos aqui nessa segunda-feira. E hoje vocês vão falar do quê? Boa tarde, Dora. Boa tarde, Dani. Boa tarde, pessoal. Hoje nós vamos fazer uma reflexão sobre as diferentes gerações e a educação. Então, a gente convida a todos que participem, porque a gente acredita ser um tema bastante instigante, já que no dia a dia a gente vive com pessoas de diversas gerações. Então, nós vamos fazer uma reflexão sobre essas gerações, as diferenças que existem de características conforme o ano em que você nasceu, as suas habilidades e competências, e como é que é essa diferença de geração na educação. Tá? Você falou que nós temos, assim, cada geração ela tem um código, né? A gente conversando aqui em off, você me falou que eu sou da geração X. Como que é essas gerações aí? Como que surgiu isso daí? Então, na verdade, para explicar cientificamente, criou-se uma nomenclatura conforme a década, né, ou o século que as pessoas nascem, né? Nós temos, então, a geração veterana ou tradicionais, que são relacionadas à faixa etária de 80, 90 anos, né? São veteranos tradicionalistas, os nascidos de 1922 até 1943. Depois vem a geração baby boomers, que são de 1943 até a década de 60. A geração X, que é entre a década de 60 e 80. A geração Y, os nascidos de 80 a 2000. E a geração Z, nascidas nesse século, mas nós já temos também a geração Alfa, que é a partir de 2010. Então, você me contou a sua idade, daí eu disse para você que você é da geração X. Ex-woman. É, isso aí. E aí, Dani, você é de qual geração, Dani? X também, sou da geração X. Muito bem. E eu achei interessante a gente trazer essa discussão, essa reflexão, porque eu acompanho muitas redes sociais e eu vejo também pela questão do WhatsApp mensagens interessantes, não sei se vocês já compartilharam, de pessoas da geração baby boomers que elas são saudosas e falam assim, se você é desse tempo em que... E daí aparecem várias cenas, produtos, músicas, né? Trazendo aquela recordação, né? Vocês já receberam esse tipo de mensagem? Já, eu já recebi bastante em relação a isso daí. E eu acho bastante interessante. Sempre tem no Facebook, né? Aquela... Lembra a pastilha mastiguinha? aquele outro negócio que você tomava lá pra você ficar forte. Que eu odeio que minha mãe me deu aqui. Biotônico Fontoura. Por que, mãe? Por que foi me dar... Ó o resultado agora, né? Batido com leite condensado e ovo de pata ainda. Sim. Pata, né? Ovo de pata, né? Então, pessoal, nós estávamos conversando sobre essas diferenças de gerações e a saudade que as pessoas têm de personagens,
filmes, músicas, produtos, brincadeiras principalmente. Normalmente tem aquela parte que fala se você sobreviveu a essas épocas, né? Porque as brincadeiras eram tão naturais, tão espontâneas hoje em dia com essa tecnologia. A gente, os filhos da gente e as pessoas olham e falam, meu Deus, como? Né? Eu quero compartilhar uma situação que eu vivenciei um tempo atrás. Nós, em uma escola em que eu trabalhei, teve uma professora da área de história que perguntou assim, ah, professora, eu quero fazer um projeto para criar um museu aqui na escola. E vou pedir para cada família mandar algum produto da década em que nasceu, para poder fazer uma coletânea assim, de coisas que, de repente, as crianças da atualidade não tiveram o contato. Eu falei, ah, tudo bem. E eu pensei assim... Aí foi feita a feira com esses produtos para que as crianças pudessem circular e ver quais produtos eram. Por exemplo, o telefone que tem o dedo para você discar, né? A máquina de escrever, que para eles é uma coisa assim tão surreal, não consegue compreender que como é que escreve, né? Que não tem as teclas do computador e tudo mais. Mas o mais interessante que eu vivenciei ali naquele momento é que uma criança por volta de uns 7, 8 anos se deparou com um disquete, Dora. Um disquete. Que assim, na minha visão, um disquete não é uma coisa assim que é tão velha, né? E ela olhou para mim e olhou para o disquete e falou, ai tia, olha que bonitinha essa carteirinha. Ela achou que era uma carteirinha, né? Então eu pensei, meu Deus do céu, como a evolução foi tão rápida, a ponto que o disquete já se tornou obsoleto para essa faixa etária. É verdade. E é interessante, né? Porque na nossa época, nós tínhamos o fax, né? Que hoje em dia não tem mais. Tinha o fax, tinha o negócio, como nós lembramos no programa retrasado, né? Em relação às fotos, revelar as fotos, ter aquela emoção, né? De ir lá e olhar. Porque hoje em dia a pessoa tira uma foto, se não ficou boa, ela deleta, né? E a emoção de receber uma carta, um papel com perfuminho... Então, de brincadeiras que tínhamos na nossa época e que não tem mais hoje, né? E eu acho isso triste, porque eu acho que nós tivemos uma infância muito boa. Com certeza. Eu não digo que a infância atual não seja muito boa. Eu apenas faço aqui uma reflexão de que se nós, pais ou avós, no meu caso, eu já avó de uma criança que nasceu num período que já é uma geração alfa, né? Eu penso assim, nós não devemos simplesmente deixar no passado essas brincadeiras, porque as brincadeiras da geração baby boomers, a geração X, eram brincadeiras saudáveis que elas devem ser mantidas. Não porque apareceram recursos tecnológicos que de repente são mais encantadores para essa faixa etária, a gente deva então descartar o que foi bom para nós. Né? Eu acho que o ensinamento ela parte disso. Né, de experiências que foram produtivas e que são que dão resultados positivos e que deve ser passado de geração para geração. E não porque a minha faixa etária agora, eu já não sou mais criança, eu vou deixar de ensinar o meu neto, por exemplo, a fazer brincadeiras que eu fazia na época em que eu tinha faixa etária, entende? Eu acho que tudo tem que ser muito bem dosado. E eu acho que a dinâmica... De tempo que as gerações atuais, como pais atuais, levam por ter que trabalhar tantas horas para poder, de repente, suprir o ter para a criança, acaba comprometendo essa infância. Porque daí é mais fácil você deixar com um recurso tecnológico que tem o brilho, o som e o encantamento que a criança não tocar de dedo, ela pode mudar o cenário e brincar de uma outra coisa, é tão mais fácil que o pai acaba deixando de ensinar a escalar um muro, subir uma árvore, jogar uma bola. E aí com isso aprender a vencer, a perder, a enfrentar desafios, a traçar estratégias para solucionar problemas. E tudo isso é fundamental. E isso tem como base para a infância as brincadeiras, a ludicidade,
né? Então, aí agora também nós queremos agradecer o pessoal que está acompanhando o nosso programa. Nós temos aqui a Adriana Lúcia Lima Gonçalves. Adriana, muito obrigada por assistindo o programa. Também o nosso amigo, o odontólogo José Carlos Miranda Correia, né? A Marilene dos Santos, o Vitor Urizar, a Maria Caroline Capel, a Patrícia Rocha, que é lá de Amambai, e a Carla Oliveira, que é aqui de Ponta Porã, é a mãe da nossa modelo, né? A nossa modelo, que sempre está lá em São Paulo, a Camila, Camila Martins. Queremos agradecer, né? Você que está nos assistindo, faz um favor, está gostando do vídeo? Compartilha com seus amigos, mande o seu recadinho. Esse é um programa que ele é interativo, né? A Fanny e a Daniela estão aqui para fazer esse programa junto com você. Então, você pode mandar sugestões, você pode mandar perguntas, tá? Fica aqui disponível para vocês. É, nós ficamos muito felizes. Aproveita, vai lá no YouTube, tá? Entra lá, curte o nosso programa, se inscreva no nosso canal, beleza? Bom, agora quem mais está assistindo a gente aqui? A Carla Oliveira, ela acenou aqui, mandou um abraço para a gente. Muito obrigada a você que está nos acompanhando. Com você, Fanny. Vai trazer uma ilustração para que a gente entenda um pouquinho as características das gerações, das diferentes gerações que a gente convive. Então, eu gostaria que vocês tivessem atenção aos slides que a gente vai passar aí sobre a questão dessas características. As gerações. Então, nós temos ali, ó, segundo um teórico Sayers, de 2007, ele sinaliza ali a questão das gerações que são denominadas como veteranas e tradicionalistas, que são as nascidas nas décadas que eu comentei com vocês, de 1922 até 43, os baby boomers, que são de 1943 até 60, a geração X entre 1960 e 1980, e a geração Y, os nascidos entre 80 e 2000, e a geração Z, que são as pessoas nascidas nesses séculos. Mas nós temos também aí um gráfico, né, onde mostra o outro slide, que mostra aí a faixa etária que seria relativa a esses anos, de década de 1922, quantos anos então eles teriam, né? Os veteranos tradicionalistas, eles teriam aí de 76 a 97 anos. E é interessante a gente lembrar, pessoal, que essa faixa etária, a cada dia que passa, ela permanece. Porque antigamente, em tempos atrás, as pessoas não tinham, até 70 anos já considerava-se uma idade bem idosa, né? E hoje a gente tem pessoas com a faixa etária de 70, 80 anos, que eles estão aí produzindo, que ainda são bastante atuantes, principalmente na questões de empresa e tudo mais, né? Os baby boomers, que são pessoas que têm mais de 48 anos, a geração X de 33 a 48, a Y de 18 a 32 e a Z menos de 17. E daí nós temos a Alpha, que é nascida a partir de 2010. Então, com esse gráfico, você consegue ver aí qual é a geração que você pertence. A gente descobriu que a Dora e a Dani são da geração X. E ponto, sem comentários sobre isso, né? Geração X. As características dessa geração, das gerações que a gente apresentou, né? Nós temos aí os veteranos, são pessoas que têm aí bastante arraigada a questão de disciplina, são altamente disciplinados, são muito ligados para a questão de hierarquia, respeitam muito a questão hierárquica e são bastante leais aos seus princípios, né? Os baby boomers, eles têm lá uma situação onde são céticos para a questão de autoridade, são conservador entre os anos 30 e 40, bastante firme nas suas decisões, não são influenciáveis, as opiniões são bastante firmes, né?
têm a noção de crescimento e status, buscam a questão de crescimento. O interessante dessa geração é a questão do primeiro trabalho. É uma geração que prioriza a profissão que escolheu, né? Dificilmente ele troca de profissão. Ele é fiel à questão do primeiro trabalho porque ele busca uma renda mais sólida. Ele tem uma liderança por consenso e ele trabalha sob pressão tranquilamente. Não é a pressão que, de repente, deixa com que ele produza, né? E essa faixa etária são pessoas de 50 até 68 anos. Depois nós temos as características da geração X e a característica da geração Y. A geração X, ela tem lá, começa o início da era da informação, é uma geração que tem bastante influência pela TV. Ele tem uma questão de trabalho bem resolvida em questão de trabalhar com equipe. É uma geração mais tolerante. Ele ocupa cargos de liderança. E ele tem os pais bem mais presentes do que as gerações anteriores. Geração Baby Boomers, por exemplo, os pais tinham que trabalhar e deixavam assim, a autonomia para que a criança buscasse se resolver. Já a geração X, ela tem os pais mais presentes. A geração Y, que hoje tem entre 14 e 34 anos, são bastante informais. Tem uma característica de ansiosidade, é muito ansioso, são ousados, tem uma ótima formação, porque nessa década da geração Y, as escolas investiram pesadamente em cursos, principalmente na área de tecnologias e tudo mais, né? E eles também são rápidos para decisões, eles buscam soluções imediatas. É uma geração imediatista, geração Y, né? Instantâneo? E sim? Seria aquela geração instantânea, né? Que a gente comentou. Já entrou nessa. E daí nós temos, então, a geração Z, que seriam as crianças de 5 a 13 anos, que são a mais instantâneas ainda, né? Elas são consideradas nativos digitais. É uma geração denominada por ser uma geração silenciosa, meninas. E por que de ser silenciosa? Porque elas têm a pouca opção de se interrelacionar com pessoas reais. Elas ficam mais para a questão virtual. Talvez por uma questão de segurança, que os pais considerem que é mais seguro ficar em casa. Diferente da geração X e Y, que ainda tinha assim, uma segurança maior nas ruas, que podia brincar na rua até tarde, que bastava dizer para o pai, nós vamos ali jogar uma queimada, vamos jogar um bets, um voleibol. E ficava mesmo na praça ou na rua, e aí o pai e a mãe só marcavam uma hora, e aí retornava sem nenhum problema de segurança. Já a geração Z, ela infelizmente não tem essa mesma característica. Então, ela é considerada uma geração silenciosa por ter uma inter-relação real muito comprometida. É mais uma inter-relação virtual mesmo, né? A importância, né, dos pais terem essa consciência que não é porque a maioria, né, das crianças são assim, nós somos obrigados a seguir esse fluxo e essa onda, né? Nós podemos nos diferenciar e fazer as coisas de uma forma diferente. Eu mesmo tenho um filho nessa idade da geração Z, e aí, é Z? Z. Geração Z, e se eu tenho um filho nessa idade, esses dias ele estava me perguntando, ah, mamãe, com quantos anos eu vou poder ir para a escola a pé sozinho, né? E meu marido disse que com 6, 7 anos ele já ia, que ele é daqui de Ponta Porã. E eu falei, filho, ah, mas o meu pai, eu falei, filho, mas é um pouco diferente, por quê? Não tinha tanto movimento de carros como hoje, as pessoas hoje em dia, ninguém conhece ninguém, a cidade cresceu muito, antigamente todo mundo sabia quem era filho de todo mundo, não tinha esse fluxo tão imenso de carro, então era muito mais tranquilo para as crianças ficarem na rua do que hoje. Aí ele falou assim, mamãe, mas como que eu posso? Falei, então a gente pode às vezes ir num parque, brincar. Então nós, como pais, nós podemos direcionar também algumas atividades que relembrem um pouco esse ar mais livre e não deixar tantos filhos com essas questões ligadas nessas questões virtuais, né? Cabe a nós, como pais, procurar desenvolver mais essas questões ligadas ao corpo a corpo, ao olho no olho, a questões emocionais, que hoje em dia a gente deixa muito as crianças à mercê também desses tipos de equipamento.
e acaba atrapalhando um pouco no desenvolvimento. Acaba, eles não têm aquela habilidade em lidar com o outro, né? Em olhar nos olhos, em participar ativamente, entender. Então, assim, nós temos que ter essa consciência e procurar agir, às vezes, de uma forma diferente. Nós queremos também mandar um abraço aqui. A Mari Rios, a professora Mari Rios, está nos acompanhando, assistindo o programa, né? Potencialize-se, e ela disse: só as feras nesse programa. E ela ficou toda feliz. Ela falou: sou da geração X, eu amei. Ai, que bom, Mari, um forte abraço aí para você. A Mari também é uma das pessoas que, na sua carreira profissional, ela acaba encontrando todas as gerações numa situação de ensino, né? Os professores, que é esse o foco também que eu quero trazer para a questão da educação, né? Que nós, enquanto professores, acabamos vivenciando com todos esses... essas características diversas aí das diversas gerações. Você veja, por exemplo, se você for ver o cenário da educação. Nós temos lá uma diretora que talvez seja da geração tradicionalista. Nós temos professores que podem ser baby boomers. Nós temos professores que podem ser da geração X. Nós temos alunos da geração Y e da geração Z e da geração alfa. E daí, como é que isso tudo é trabalhado? Como essa dinâmica é atuada, né? Qual a estratégia que se utiliza para, então, se compreender quais são as características e de que forma que o ensino pode ser mais efetivo? Então, tudo isso é muito importante, que a gente saiba as diferenças das características das gerações frente à questão educacional. Não só do sistema educacional como escola, mas do sistema educacional família. Como é que a gente faz para se interrelacionar a bisa, a avó, o pai, a mãe, a tia? Se a gente for analisar o sistema educacional escola, você tem todas essas características. E a família também tem. E daí, como é que é feita essa inter-relação familiar também? Olha só, nós temos aqui um recadinho especial para você, Fanny. Tem uma pessoa que está assistindo. O Roberto de Bixirani está assistindo. Ai, meu tigrão, te amo, beijo. Muito obrigada a você que está curtindo aqui o nosso programa Potencialize-se com você. Muito obrigada. E daí, a gente falando lá da questão das características, nós estávamos dizendo da geração Z, né, que tem lá a característica da geração silenciosa. É uma geração que ainda não tem muitos estudos científicos sobre, ainda não tem um dado científico sobre bem elaborado, não são, pelo menos não são divulgados ainda com tanta incidência quanto as outras gerações. Eles estão ainda em estudos, né? Eles iniciam a carreira profissional bastante cedo, porque eles também entram na escola bem mais cedo, né? Já a geração alfa é uma geração muito curiosa. Ela, por ter um estímulo muito grande frente à questão tecnológica, então a curiosidade delas é, assim, muito grande. São ligadas em tudo à sua volta, estudam bem mais cedo, porque já no berçário já estão indo para as escolas, né? E eles vão enfrentar, quando chegar a questão educacional em nível superior, a diferença de estudos híbridos, que são aqueles estudos que podem ser feitos online e offline, porque tem a educação à distância de muitos cursos, né? E eles devem ser focados na questão de autonomia, porque eles vão ter que ser independentes ou sim, porque os pais cada vez mais trabalham muito para poder suprir toda a necessidade dessa geração. E aí tem uma outra situação no próximo slide, que é uma atenção que nós devemos ter sobre as tecnologias. Então, vamos para o próximo slide, né? Isso. Então, nós temos que pensar que, infelizmente, a tecnologia também tem contribuído para a falta de interesse dessa geração em brincar ao ar livre. É o que nós estávamos falando lá no início, né? E é tão gostoso, exatamente. Né? É claro, é aquilo que você abordou. É muito interessante, os computadores, os telefones, mas e subir na árvore, catar uma fruta,
O pega-pega. Como a Dani falou, né? Nós sobrevivemos, né? O pega-pega, é, jogar peteca, brincar de esconde-esconde. É. Atividades físicas em cima do lúdico, né? Então, o que que acontece? Essa geração alfa, pela questão de quantidade de informação tecnológica que ela tem, ela acaba levando uma vida sedentária. E daí a gente tem problemas de obesidade infantil, que é uma situação bastante preocupante, né? Já que a criança não gasta a energia que ela produz por conta das questões tecnológicas, aí tem o perigo da questão da obesidade, né? E aí, então, o outro slide, ele vai trazer para nós quais são os desafios para o futuro frente à educação. É o slide educação, né? É, slide exato. Educação. O slide educação, ele traz só uma parte ilustrativa, né? Onde a gente vê aí que é um grande desafio para os educadores ter o encantamento dessa criança que prefere muito mais os recursos tecnológicos do que a aula tradicional. Porque, infelizmente, o que acontece é que as características das gerações evoluíram, mas a forma de se ensinar não acompanhou. Então, a gente tem aí um sistema que precisa ser reformulado, né, a título de incentivos audiovisuais, de recursos tecnológicos, para que seja atraente para a criança. É verdade. Então, a gente vê aí um índice muito grande de indisciplina, de falta de respeito, que os professores às vezes se queixam porque é uma profissão bastante desgastante e tem um desmerecimento muito grande financeiramente falando, que daí é uma outra discussão, de repente para um outro programa, né? E aí eu considero que é um grande desafio para uma educação futura a questão do acompanhar as características das diferentes gerações no sistema educacional. É, nós queremos mandar um abraço, quem também está assistindo o programa hoje é o Denir Dias e também o Heraldo Henrique Irala. Você que está acompanhando, muito obrigada pela sua participação. Este é um programa interativo, tá, gente? Se vocês tiverem alguma pergunta, alguma sugestão, vocês podem mandar para a gente, que a Fanny e a Dani estão aqui para tirar todas as suas dúvidas. Você também que é professor está assistindo o nosso programa aqui, né? É isso mesmo, eu quero mais é que vocês participem. Também nós estamos abertas para a questão de sugestão de outros temas para serem trabalhados. E aí, gente, sem encerrar a discussão, mas eu também quero aproveitar a questão dos slides, eu quero dar algumas boas notícias. Porque a gente até estava falando essa semana, Dora, que nós estávamos contando no dedo quantas informações nos jornais televisivos apareceram e que foram notícias boas. E aí a gente se deparou com um susto, que a gente praticamente não tinha notícia boa. Era assim, violência, né, crime, enfim, só notícias tristes mesmo, notícias tristes e ruins, a gente não vê notícias boas, né? E infelizmente, como nós temos um site de notícias e nós vemos o acesso de matérias, infelizmente nós podemos falar que como site, as matérias tristes dão mais acessos. Verdade. Como a gente posta uma festa, algo relacionado, uma matéria sobre a saúde e tal, infelizmente ela não tem o alcance esperado como as notícias policiais. Temos aqui um recadinho do Rafael lá de Naviraí assistindo a gente. Ele falou, olha, eu acho que eu tô na geração leite com pera. E temos também o amigo Luciano Zamaia assistindo o nosso programa, a Marta Lima e também a Lu Egert. Obrigada a vocês aí que estão acompanhando. Então, pessoal, daí o nosso programa Potencialize-se, ele veio de encontro a uma necessidade que a nossa equipe sentiu de multiplicar os nossos conhecimentos nas áreas de educação, autoconhecimento, gestão e cognição para todo o público que nos assiste. Mas isso não quer dizer que nós não estejamos abertos à sugestão de temas.
Nós podemos aí receber tanto pelo Ponto Porã Informa com vocês, e vocês repassam para nós qual a necessidade, né? E a gente vamos, aliás, nós vamos formatar aí conforme a sua necessidade. É, as pessoas podem, né, mandar, os professores, se algum professor, que nem a Mari Rios, que está assistindo a gente, né? Se ela quiser fazer lá com os colegas dela na escola, ver que tema que vocês, professores, querem ver abordado aqui. Um abraço também para Marise Maria Deschler, sobrenome dela é meio difícil, né? Assistindo a nossa programação. Com vocês, meninas. Então, aí nós decidimos que no nosso programa nós vamos deixar um espaço para boas notícias. Momentos especiais com boas notícias. E aí eu trouxe para vocês, que são aí os que nos assistem, para que vocês possam compartilhar, porque assim como a má notícia corre rapidinho, a gente quer que a boa notícia também corra, né, Dani? Então, Ponta Porã participa e apoia a causa da Caminhadas Passos que Salvam. Esse é um projeto que tem o objetivo de trazer informação para toda a população sobre os sintomas que existem de doenças comuns na infância e que podem ser diagnosticados como um câncer infanto-juvenil. Então, a Caminhada Passos que Salvam, ela tem o objetivo de informar quais são os sintomas e como a gente pode fazer para já, de início, salvar vidas, né? E ela culmina com uma caminhada que vai acontecer em 24 de novembro, às 8 horas, horário Brasília, em todo o Brasil. Todas as cidades que têm esse projeto param no dia 24 de novembro, 8 horas, Brasília, e fazem uma caminhada de conscientização. Nessa caminhada, existe um kit, né, que tem aí no slide a criança que está com a logo da Caminhadas Passos que Salvam, que é uma camiseta que tem essa estampa do Hospital de Amor, e ela vem com uma camiseta, um boné e uma sacochila, que é uma sacolinha em formato de mochila. Esse kit nós disponibilizamos na Divino Presentes, com o Juliano Corbari e a Fabiana, que são as pessoas que fazem parte da nossa equipe de conscientização, e eles ficaram ali para a venda desses kits. O valor é de R$ 35,00 e toda a renda da venda desses kits é encaminhada para o Hospital de Amor de Barretos, como forma de auxiliar para a manutenção do hospital e para auxiliar também nessa questão de tratamento das crianças. Essa é uma boa iniciativa, né? E de que você pode ajudar o Hospital do Amor, que é tão importante, que atende várias pessoas aqui na nossa cidade, na região. E além de tudo, você vai estar cuidando da forma física, né? Vai estar fazendo uma caminhada, né? Queimando o baconzinho. Verdade, adoro. Mandamos um abraço também aqui para o meu irmão, né? O Amauri Osório Nunes, que é empresário aqui na cidade de Ponta Porã, que também está assistindo o nosso programa. E eu faço aqui um convite às pessoas que quiserem fazer parte da equipe dessa caminhada Passos que Salvam, pode entrar em contato conosco, nós fazemos a coordenação dessa campanha e estamos assim, essa campanha é totalmente voluntária e a gente está aberta aí a receber as pessoas que querem abraçar essa causa, tá? Um outro momento especial de boas notícias é que nós temos em Ponta Porã o Clube do Livro. O Clube do Livro é feito uma vez por mês, onde as pessoas que gostam de leitura e que buscam desenvolvimento pessoal, a troca de informação, o enriquecimento na área de conhecimento, eles podem fazer parte. Não tem custo nenhum, é gratuito. E nós já fizemos um primeiro encontro, que foi 10 de julho, e agora o segundo encontro vai ser amanhã, lá no Hotel Barcelona. E nós vamos discutir sobre a leitura do livro que foi feito, a leitura do Milagre do Amanhã. É um livro bastante interessante, não necessariamente precisa que você tenha ido na primeira reunião. Se você quiser fazer parte do clube, você já pode ir amanhã mesmo. E se você não puder, amanhã nós vamos avisar
na próxima semana, qual data será o terceiro encontro, não é? Paga isso? Paga alguma coisa para fazer? Nada, gratuito. É gratuito. É uma troca de experiência mesmo. Temos recadinho aqui, o Roberto Bichirani mandou um recadinho, ó. Parabéns, sou fã das três. Menino, hein? Esse... Ó, o tio falou que ele tá devendo. Ô, seu Roberto. Muito bom, são notícias maravilhosas. Tem mais alguma notícia boa aí pra gente, Fê? Nós temos, sim. Nós temos aqui uma informação para a população em geral. Nós vamos ter a primeira quermesse da família, que vai acontecer no sábado agora, dia 10, lá na Toca, no clube dos subtenentes e sargentos, né? Nós vamos ter comidas típicas, apresentações e muita diversão. E nessa quermesse, a gente fez uma abertura para participação direta de duas formas para as empresas. Que seria venda direta por parceria. Então, a empresa que quiser participar com vendas de comidas típicas ou o seu produto que queira mostrar, nós temos um espaço lá de venda direta com a parceria de 70% a 30%. Essa quermesse é da AK Consultoria Educacional, que é Arcanjos Kids. E os interessados devem nos procurar lá na Arcanjos Kids. A outra forma seria mesa de negócios, Dora. Que seria assim, a empresa tem interesse de panfletar, de divulgar seus projetos, seus produtos, não quer fazer a venda lá com o espaço, mas quer noticiar, quer fazer negócios. Então, daí ela também pode participar na mesa de negócios. Daí as informações a gente dá lá na Arcanjos Kids, que é a AK Consultoria Educacional. Tem algum telefone assim que a pessoa pode entrar em contato também? Pode sim, a gente tem o WhatsApp, né? Infelizmente eu não coloquei ali no slide, mas é o 98405-4550, que é o meu WhatsApp mesmo. Uma outra boa notícia que nós temos, Dora, é que Ponta Porã agora conta com um treinamento chamado In Company. É um treinamento que é feito diretamente na empresa em que a equipe potencializa e é contratada. Atualmente, nós atendemos as empresas locais e também já temos aí uma expansão de translado para empresas de outros estados do Brasil. A Dani mesmo vai fazer agora um treinamento em Curitiba, não é isso, Dani? Então, a gente tem assim... conseguido conquistar um espaço na área de consultoria para gestão, liderança, autoconhecimento dentro das empresas. Uma das coisas que a gente gostaria de ressaltar é que Ponta Porã tem prata da casa. Né? Uma coisa que às vezes a gente fica um pouco preocupada é que às vezes as pessoas não valorizam os profissionais que nós temos dentro da nossa casa, dentro da cidade. Não desmerecendo nenhum outro tipo de consultor, mas Ponta Porã tem a sua prata da casa e nós estamos à disposição de vocês, para as empresas que necessitam de treinamentos na área de liderança, conhecimento, comunicação, atendimento e vendas. Nós temos as pessoas capacitadas para fazer isso para você também. Que maravilha, né? Wilson Carlos, assistindo o nosso programa. Obrigada, Wilson. Continue sempre assistindo, participando aqui. Mais alguma boa notícia para nós? Além do treinamento In Company, que eu anunciei para vocês, que agora está aparecendo ali no slide, eu queria compartilhar com vocês uma coisa que, para nós mulheres, é bastante interessante, que é a parte de cuidado com o corpo, né? Nós agora descobrimos que a Academia de Eruxé vai voltar com aulas para as mulheres. Então, eu falei pro Tião que eu queria fazer, ele riu de mim. Não, Tião, você não tem que rir, não. Você ele tem que ficar feliz. Mas ele riu porque ele ficou feliz. Eu falei ele que eu queria fazer balé e deu risada. Ele ficou feliz. Eu acho que eu vou me tornar uma bailarina só para desafiar ele, né? Eu concordo com você, eu vou amar. E como que é essa... Então, essas aulas acontecem terças e quintas na Academia de Eruxê. São aulas que a professora Titi Marques que elabora e nos dá.
Ela tem uma formação em educação física, especialista em pilates, especialista em dança. Eu mesma sou testemunha que dancei 30 anos por essa academia, então, mesmo com cabelos brancos e já vovó, eu aconselho, porque realmente a dança é uma atividade libertadora. E às vezes as pessoas pensam assim, ah, mas eu nunca dancei. Então, chegada a hora, né? Não deixe para depois o que você pode fazer hoje. E realmente a dança é uma área da parte de esporte e da atuação do corpo, né? Que renova, sabe? Te dá um up, assim, você consegue... Exatamente, você consegue, através de desafios que são te passados, você ter uma consciência corporal, ter um ritmo. E sabe aquele momento que você realmente espairece a sua mente? É um momento pra você, né? Exato. Eu acho que desenvolve tanto a questão cognitiva, né? Quanto de criatividade, autoestima... É, aquele contato com o teu corpo, né, de percepção, de onde até onde você pode ir, desafiante. Eu acho que é bem, bem interessante, bem legal, vale a pena. E é uma boa opção para quem não gosta de ir para academia fazer musculação, né? Eu sei que a musculação é muito boa, muito importante e tal, mas falar bem a verdade, eu fico desanimada, sabe? Colocar aqueles pesos, aquele barulho, parece que eu tô numa... Parece um robôzinho. E é legal, esses dias eu tava lendo que, tá, se você não gosta de musculação, vá pro pilates, vá pra dança, vai fazer uma caminhada, faça alguma coisa pra mexer o seu corpo, né? Então aí tá uma boa sugestão na academia. Jiruxê. É uma língua guarani que quer dizer gosto de dançar. Olha só. Então, o horário qual que é mesmo? É terça e quinta, das 18h30 às 19h30. E aí, maiores informações é direto lá. A gente só está noticiando porque é uma notícia boa. É uma notícia ótima. Né? Então, né, meu sonho sempre foi ser bailarina desde criança. Tô partindo para academia lá, aprender a dançar, né? Vou levar meu celular lá, falar pra Fanny fazer um filminho, e aí eu trago, eu coloco aqui, gente, pra vocês assistirem e dar risada. É isso aí. E daí, se tiver mais algumas perguntas, essas foram as nossas boas notícias, né? Se tiverem mais algumas perguntas relativas ao tema, que é as diferenças das gerações e a educação, a gente tá aqui à disposição de vocês. Eu não sei como que tá a questão de horário, Dora. Agora... O Tião falou que estourou faz hora. Eu quero agradecer aqui ao Tião pela abertura. Eu acho que dentro dessa questão do cenário de a gente poder multiplicar conhecimentos, eu considero a abertura que eles nos deu uma grande parceria. Porque eu acho que é muito importante a questão de você multiplicar conhecimentos. Não adianta você conhecer e guardar para você. Você tem que multiplicar. E essa é a nossa intenção. E nós é que ficamos muito felizes, né? Aqui nós do site da TV Web Ponta Porã Informa, do site Ponta Porã Informa. Então, enfim, dos canais Ponta Porã Informa, nós ficamos muito felizes em ter vocês como parceiras aqui da nossa TV Web. E se Deus quiser, nós estaremos sempre crescendo juntos. Né, esse programa com certeza será cada vez mais um sucesso, né? Nós logo, ano que vem, se Deus quiser, nós teremos o nosso estúdio, o nosso cantinho todo adaptado. É um sonho nosso que nós vamos realizar, vamos ter o nosso local, vamos poder receber os nossos visitantes. Inclusive fica à disposição para vocês. Quiser trazer uma pessoa para participar com vocês, né? Assim, fica à disposição, tá? Deixo aqui para vocês finalizarem. Eu quero agradecer a você também, Dora, por esse espaço e esse carinho. E eu terminei meu último slide dizendo gratas pela atenção e dizendo que a gratidão é uma porta aberta para um mundo melhor. E isso é fato. Então, eu vou deixar aqui minhas considerações, desejando uma excelente semana. E como a Dora diz, Jesus te ama e nós também. E daí eu vou passar aqui para a Dani, para a Dani se despedir. Um beijo, fiquem com Deus. Ai, obrigado. Obrigado, parabenizar todo mundo, agradecer, né, novamente a parceria. E que Deus nos abençoe, que a gente possa estar melhorando todos os dias e fazendo acontecer e contribuir com o desenvolvimento do próximo sempre. Que esse é o nosso intuito, essa é a nossa missão.
Obrigada, gente. Gente, e eu vou finalizando por aqui. Foi muito bom participar aqui desse programa, o Potencialize-se, né, com as nossas amigas, a Fani e a Dani. Desejo para vocês um ótimo início de semana, né? Hoje é segunda-feira, amanhã é terça. O importante é que a gente está aqui, vivo, com saúde. Agradeça, gente. Nós estamos vivos e com saúde. O resto a gente se vira e corre atrás. Os boletos a gente vai correndo atrás para ir pagando, nem que for um por dia, tá? Beijo no coração. Tchau, tchau. TV Web Ponta Porã informa.